Também na capital mineira, peritos da aeronáutica trabalham para esclarecer a queda de um avião bimotor que matou 3 pessoas ontem à tarde. O acidente aconteceu logo depois da decolagem no aeroporto da Pampulha. A aeronave caiu sobre uma casa na região norte de BH por volta das 3 da tarde e pegou fogo. Imagens divulgadas na internet mostram o local logo após o acidente. Ao todo, 3 casas foram atingidas por destroços e interditadas pela Defesa Civil. Além dos ocupantes do bimotor, não houve outras vítimas ou feridos. De acordo com informações da Agência Nacional de Aviação Civil, as certificações do avião estavam em dia.